mas neste momento posso dizer que estou super feliz porque passei por muito no futebol, já passei pelo melhor clube do mundo, já passei por muitos clubes bons, mas eu chego a um ponto, neste momento da minha carreira, que acho que temos que ser felizes e eu preciso neste momento de sentir felicidade porque, como acabei de dizer, já passei por todo o lado no futebol e já vi muita coisa no futebol e eu neste momento preciso ver felicidade no futebol e acho que a felicidade a vou encontrar aqui neste clube da minha terra porque sei que aqui sou amado, sei que as pessoas me querem aqui. Não estou a dizer que não me querem noutros sítios, porque no Sporting, no ano passado, felizmente, senti um carinho especial, tenho um carinho, e eu próprio tenho um carinho tremendo pelo Sporting, mas, derivado às situações que se está a passar, vejo muita coisa no futebol que a mim me diz que eu tenho que voltar ao clube da minha terra para ser feliz.